meu povo! Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para você que está acompanhando mais um episódio da temporada 2024 do JusCast, o podcast do Jus21. Seja muito bem-vindo a mais um papo com pessoas interessantes para tratar de assuntos mais interessantes ainda. Mas, nesse começo, não custa lembrar. Se você está caindo de paraquedas aqui nessa transmissão pela primeira vez, você está mais perdido do que menino novo em Porta do Cabaré, sem saber o que fazer, deixa eu te dar uma dica. Primeiro, está vendo esse negócio aí de seguir o canal do Jus21? Bota para seguir. Depois está vendo esse sininho, ativa para receber as notificações. E criatura abominável pelas 10 chagas do Mané Valentim. Curte aí, curte essa transmissão. E faz diferença, professor, faz diferença total. Manda pro povo que você gosta, manda pros amigos, manda pros inimigos. Chama o povo para assistir, porque hoje é um dia muito, mas muito especial aqui no JusCast. Aqui é um dia que eu tô. Sabe quando você tá realizando um sonho? Sabe quando você diz assim, porra, eu vou conhecer agora uma pessoa que eu me tornei ídolo, que eu nunca vi presencialmente, tô tendo o privilégio de encontrar agora, eu sempre vi pelas redes sociais. Sempre fui fã incomensurável da arte que essa pessoa faz. Eu acho que o dom divino que essa pessoa expressa. E hoje, vem como Deus é bom comigo, está me dando a oportunidade de receber aqui nos estúdios do Jus21 a doutora Érica Souza, a poetisa Érica Souza, a farmacêutica Érica Souza. Seja muito bem-vinda, poeta. Eita, que prazer enorme estar aqui. Nem acredito, na verdade, que eu estou aqui. Cheguei aqui, aí o senhor olhou para mim e disse... Olha, você é uma das minhas referências de genialidade poética. Rapaz, pronto. Agora pronto, eu não vou querer mais nem voltar. Mas vou querer ficar aqui, que coisa boa. Mas é verdade, eu disse e confirmo para todo mundo, assim, dessa geração de novos poetas, você, Marquinhos da Serrinha, Ariel, conhece Ariel? Sim, sim. Henrique Brandão, esse pessoal assim, Rafael Moura, esse pessoal é de uma genialidade que nós aqui só pode ficar admirando. E você tá ali... Eu vou dizer a você que você está no patamar dos grandes poetas e das grandes poetisas que esse mundo já viu. Então, obrigado por estar aqui. Que prazer. Eu que agradeço o convite, a recepção de todo mundo. Me senti em casa. E vamos dizer poesia, vamos mostrar coisa boa para o povo, que é isso que a gente tem. Poesia, eu acho que deve ser assim, deve tocar nossa alma, nosso coração. E aí a gente tenta transmitir o que a gente tem dentro da gente para todo mundo que nos escuta. Então é uma satisfação enorme estar aqui para a gente dizer um pouquinho das nossas poesias. Amém, poetisa, amém. E eu estava conversando aqui antes de começar o podcast, você é cearense? Sou cearense. Você é de onde? Conta essa história para a gente. Olha aí, sou cearense, sou de Brejo Santo. Morei em Brejo Santo a vida toda. Aí, de repente, uma vaga para farmácia em Serra Talhada. E eu, sem pensar duas vezes, fui para Serra Talhada. Você é farmacêutica? Sou farmacêutica. Voltando, né? Sou farmacêutica. Que eu sou formada em farmácia, trabalho na área há mais de 4 anos e aí já estou há quase 3 anos em Serra Talhada. Trabalhei na minha cidade, depois fui para a Serra. E aí também já tem uns 5 anos que eu escrevo poesia. As coisas começaram a ser mais vistas agora, do ano passado para cá, né? A rede social começou a crescer, mas a poesia sempre teve em mim, a arte sempre teve em mim. Toco violão desde os meus 12 anos de idade. Tentei tocar sanfona, não tive muito sucesso, não, mas... Diz que é o instrumento mais difícil do mundo, é a sanfona. É, tentei, mas eu digo, não, deixa estar, não, acho que não é pra mim. Tem um amigo meu que diz que você tem que fazer 3 coisas e ainda tem que respirar e não dá, não. Não dá, é pensamento demais ao mesmo tempo. E aí, sou cearense, sou de Brejo Santo, mas me sinto filha de Serra Talhada, me sinto filha do Pajeú, fui muito bem acolhida na região. É, sempre digo que a minha poesia, ela ganhou vida, né, no Pajeú. Com o pessoal do Pajeú, foi o Pajeú que começou a levar o meu nome, e eu me orgulho muito disso, e tenho uma satisfação enorme de dizer, me sinto do Pajeú de alma e de coração. Claro que amo minha cidade, obviamente, né, são nossas origens, mas me sinto filha do Pajeú. Foi caso pensado vir para a Serra Talhada, assim, se eles, eu vou atrás de um emprego que me leve para a Serra? Não, ou... foi. Eu acho que tudo é providência divina, né? Deus coloca a gente no lugar onde a gente precisa daquele lugar e onde as pessoas também precisam da gente. Tudo tem um propósito e eu acredito muito nisso. Então foi uma coisa assim que não tinha nem explicação se a gente fosse buscar. Eu trabalho na PagMenos, né, ele de farmácia. PagMenos geralmente contrata quem já estagiou, quem já teve algum vínculo, né, com a farmácia. Eu nunca tinha tido nenhum vínculo. E de repente fui chamada para a vaga. Interessante, professor, que eu... tinha ido conhecer São José do Egito. Não conhecia ainda, conhecia todo mundo de São José, Marquinhos,
Gustavo, Rafael, Paulo Moura, Ariel, inclusive encontrei todos lá nesse dia. Fui para São José do Egito dia 18 de setembro. Exatamente um mês depois, 18 de outubro, eu fui morar em Serra Talhada. Acho que o Pajéu gostou de mim também. Pajéu chamou, né? Foi. O Pajéu chamou. Eu creio que foi. E aí tudo aconteceu, né? Como eu digo, sempre costumo dizer, providência. E as coisas foram fluindo, foi acontecendo. E assim, hoje eu acho que eu não me vejo mais voltando para morar em Brejo Santo. Amo ir para minha cidade passear, amo ir para o sítio. Sempre que estou lá é uma paz. Consigo escrever mais quando estou lá, né? O ar é diferente. Mas creio que me vejo realmente crescendo, morando em Serra Talhada. E também quando você chegou no Pajéu, você se juntou com um lote de gente fraca, para não dizer o contrário, né? Não, eu já cheguei. Eu digo, rapaz, eu sou muito privilegiada. Porque já chegou sentando na janela com esse povo, né? Eu digo, rapaz, olha, eu cheguei logo com esse povo todinho, os meus ídolos, né? Esse pessoal todinho eu tinha como ídolo. E hoje eu tenho o privilégio de ter como amigo, né? Ser de dentro da minha casa, eu ser de dentro da casa deles. Então isso é um privilégio muito grande, inclusive é o que eu sempre digo, é a minha maior vaidade. Eu não tenho vaidade nenhuma em relação a nada, nem como pessoa, nem como poeta, como farmacêutico, não tenho. A minha vaidade é só essa. Eu tenho grandes amizades por onde passo e tenho o privilégio de ser amigo dos índios. Isso é... Tem uma frase do mestre Flávio José, eu acho que eu escutei isso da voz da filha dele até, que ela diz assim, Deus faz o dom e Deus junta o dom. É uma frase, você já ouviu essa Deus frase? Deus faz e junta. Deus faz e junta, sim, né? Exatamente. Pronto, a filha dele, que canta também, sim, é forrozeira, me disse, foi minha aluna, me disse isso. Acho que Deus fez o dom de vocês e juntou no Pajéu. Juntou, exatamente. E assim, a gente só tem a crescer, a acrescentar, né? Juntos. É muito interessante isso, porque às vezes a gente vê, né, em algumas áreas, um querendo ali subir mais que o outro, infelizmente acontece. Mas a gente não tem isso na poesia. A gente tem o contrário. Quem vai quer puxar a mão do outro para o outro ir também. Isso é muito bom. E aí a gente está todo mundo contribuindo para a arte, para a poesia, né? Tem um intuito maior ali de estar todo mundo junto. E quando você morava lá em Brejo Santo, que assim, quem trouxe para você esse contato com a cultura popular? Porque, por exemplo, eu peguei gosto por poesia, porque quando eu era menino lá no Crato, eu acordava todo dia escutando na Rádio Educadora o programa do seu Eloy Teles, que Deus o tenha chamado, Coisas do Meu Sertão. Sim. Então era de 6 às 6:30 da manhã, era Pinto Monteiro, Patativa do Assaré, então eu cresci escutando isso. E você? O que foi que... Quando foi que você teve esse primeiro contato? Todo mundo pergunta assim, quem é da tua família que é poeta? Aí eu penso um pouquinho, aí antes eu dizia ninguém, aí já me disseram que é pra responder assim, eu. Tá certo. Né? Mas assim, claro que a gente teve contato, eu cresci no sítio, né? Cresci no sítio, então no sítio antigamente era o que o pessoal ouvia. Meu avô ouvia, meu avô todo dia, até hoje, 5 horas da tarde, tá certo, ele tá sentado lá com o radinho dele ouvindo cantoria. E a gente vai crescendo nesse meio, né? E aí eu sempre gostei disso, sempre gostei de ouvir cantoria. Isso é coisa de gente velho. Mas eu achava muito interessante aquela genialidade de você ali estar improvisando, dizendo aquele monte de coisa. E eu ficava olhando assim, procurando uma explicação, né? E não tem, na verdade. E aí comecei pelo violão. Comecei tocando violão lá na capela do sítio. Aí fui desenvolvendo e tal. E depois comecei... Aprendeu de ouvido, de cifra? Aprendi. Comecei com cifra, mas hoje eu já consigo desenvolver muito bem de ouvido. Eu acho que é treino, né? A gente fala de dom, concordo demais, sei que é o dom que Deus me deu. Tento sempre estar levando ele para frente, né? Eu acho que Deus não nos deu os talentos. É bíblico, né? Para a gente enterrar, é para a gente prosperar. Mas a gente, se a gente tiver um talento e não buscar desenvolver, ele vai ficar enterrado, né? Então a gente tem que procurar meios de aprender também. Hoje eu já toco de ouvido, toco facilmente, só não tive sucesso na sanfona, aí eu deixei de lado. E aí comecei a ver a poesia com outros olhos, né? Zé Adalberto e Tapetim foram uma das minhas primeiras referências. Marquinhos da Serrinha. Marquinhos é um gênio, né? Eu olhava os vídeos de Marquinhos assim, eu ficava, meu Deus do céu, como é isso? Como é isso? E aí, sentindo aquele desejo de escrever. Deixa eu só lhe contar um negócio sobre o Marquinho, que eu vou um dia encontrar com ele, eu vou contar a ele pessoalmente. Eu estava em Brasília, num tribunal, não vou dizer o nome porque eu não tenho autorização, com o presidente de um tribunal superior. E o pai dele era do Pajéu, né? Ele não, ele nasceu em Brasília. Eu disse, olha, tem saudade, meu pai declamando. Eu disse, eu vou lhe mostrar um poeta. Aí eu mostrei um vídeo de Marquinhos da Serrinha, pelo homem chorou.
O homem chorou, disse, rapaz, é bem dizer que tá vendo o meu pai, Marquinhos é um gênio, mas desculpa, ele atrapalhou. Marquinhos é um gênio e um ser humano, assim, fantástico. Você chega perto de Marquinhos, você já vai sentindo, assim, uma sensação de calmaria. Quando a gente tá junto em algum lugar, eu sempre sento perto dele, aí todo mundo fica tirando onda, né? Também só quer estar perto de Marquinhos, mas é justamente por essa sensação de tranquilidade que ele traz pra gente. E aí ele repassa isso na poesia dele, né? E aí comecei a ver os vídeos de Marquinhos, eu disse, meu Deus do céu, como eu queria conseguir fazer isso? E aí fui tentando, já conhecia Rafael Moura, né? Era muito fã de Rafael também, Arley, um grande amigo, que Arley é de Brejo Santo, mas mora em Princesa Isabel. Arley não escreve poesia, mas é apaixonado por poesia, por música, e Arley já conhecia Rafael, me apresentou as músicas de Rafael, e aí virei fã também, segui em rede social, e conheci Paulo Moura, que é pai de Rafael. Paulo Moura, ele é um estudioso da poesia. Não sei se você sabe, ele tem inclusive um livro em cordel ensinando a fazer poesia. Quem me ensinou poesia foi Paulo Moura. Foi meu mestre de poesia. Me conta essa história aí, agora eu quero saber. Conta essa história pra gente. Exatamente. Aí. Paulo Moura, quem me. Diga ele, olha, a culpa é sua. Aí ele diz, olha, tá bom de ir, né? Ah, Maria, eu digo, não, fique na sua aqui, quando eu vou, eu falo mais de você do que de mim. Não, pá, agora eu quero que você fale dele, porque assim, eu já tive a oportunidade de ler os tratados, porque ele é um estudioso. Exatamente. Da métrica, da forma. Muito rígido, inclusive. Conta aí como foi essa história aí pra gente. Conheci Paulo Moura, né, por rede social, e aí descobri esse negócio que ele fazia, um curso, ele dava uns cursos antigamente, e agora ele deu uma parada, mas ele fazia esses cursos em escola, né, sobre cordel, justamente teve esse livro dele, um cordel sobre um cordel, que ele descreve como é que a gente, em forma de cordel, vai escrever as outras poesias, né? Foi um livro, inclusive, premiado da educação, sim, né? E aí, ele me mandou esse, entrei em contato com rede social, me apresentei, disse do meu desejo de começar a escrever e tal, como conheci a Arley, né? A Arley já era do meio, tive essa ponto com a Arley, e aí ele disse, ó, vou lhe mandar o livro e tal. E aí você vai buscando, ele me mandou outro livro dele, que é Retrato Falado e Sonetos, é um livro muito esse eu não conheço. Dele, muito bom dele. Eu acho que não deve ter mais nenhum... Esse do cordel dele, eu ganhei uma Xerox, eu já procurei para comprar esse livro, parece que não existe. Não tem, só Xerox mesmo, só arquivo, né, PDF. E aí ele começou a me ensinar. É interessante que a primeira poesia que eu escrevi, que eu tentei escrever, obviamente, ele é muito sincero. Quando eu mandei para ele, disse, o que é isso? Foi não? Esse jeito. Mas na lata, assim... Assim, na lata, não perguntou, não, só disse, o que é isso? Aí, e tu, mas foi o quê? Não, eu vou fazer desistir ali, naquela hora. Aí ele mandou um áudio, né? Em seguida, mandou um áudio. Isso não rima com isso não rima com aquilo, aqui não tem método, isso não tem sentido, essa oração não tem nada a ver. Eu tô rindo, mas é com respeito, não, é porque foi muito assim. Foi, acabou comigo. Eu disse, sabe, Maria, eu vou desistir, só pode. Não nasci não pro negócio, não. Aí ele disse, olha, deixa eu lhe dizer uma coisa. Eu sou muito sincero, sempre. Se você não quiser que eu corrija suas poesias, você pode me dizer. Agora, por que é que eu tô sendo tão rígido assim com você? Porque eu não quero ver ninguém rindo de você. E o que é que acontece? Se você fizer uma poesia do jeito, posta em rede social... Quem não conhece da estrutura, da formação, da poesia e tal, vai achar bacana. Mas quem conhece vai ver que não tem métrica, que a oração não tem sentido, né? E aí vai elogiar ali na frente, mas por trás vai estar falando de você. E eu não quero ver isso de você. Então é por isso que eu fui tão sincera. Mas aí tá justificado, né? Ele justificou demais. E aí me ensinou e tal, e aí a gente foi, eu fui tentando aprender, tive muita dificuldade em métrica. Porque a métrica da poesia é diferente da métrica da escrita, né? Você junta palavras e junta frases. Exatamente. Frase. Não é a separação gramatical poética, não é igual à separação gramatical normal. A gente separa a palavra diferente, né? É mais pelo som que a gente emite quando fala a palavra. Vogal com vogal se junta, então é uma bagunça. Por isso que o caba, quando não sabe que vai contar, diz, não, tá errado. Não tá dando 10 nem 12. Não, é o caba que entende, conta e dá, né? Exatamente. Porque, por exemplo... Quando termina com O, eu começa com a vogal, que é, né? Então vai se juntar. Quando eu, é como se eu dissesse todo uma coisa só, junto. Né? E aí não se separa. Se a gente fosse separar, né, já daria o quê? Já daria três sílabas. Sim. Né? E aí na poesia só uma. É interessante. E a gente sofre para aprender métrica, porque acho que é uma das coisas mais complicadas. Pelo menos para mim foi. E foi Paulo Moura que me ensinou. Paulo Moura me ensinou. Tenho maior orgulho, maior prazer de dizer isso sempre onde vou, porque eu acho que a gente tem que reconhecer, né? Eu digo a ele, olha, você me deu um dos maiores presentes que eu poderia ter na vida, que foi a flor.
estourou o meu dom da poesia. Talvez eu já tivesse o dom ali guardado, mas não tinha lapidado, né? Sim. E ele não fez só isso comigo, né? Tem outras pessoas aí que contam essa mesma história minha. Eu já escutei outras pessoas falando isso dele e demonstra uma generosidade fora do comum. Exatamente. Né? E aí ele é aquela pessoa que tá ali, né? Ele é o coadjuvante do negócio. Ele bota a gente para aparecer e fica ali no canto dele. Então, tem uma gratidão enorme a ele, é um grande presente. Chamo de pai de poesia, ele sabe, sou da família, ele é da minha família também. Hoje a gente tem grande... Mas você vida. Chegou alguma vez assim, de ficar testando ele assim, doutor Paulo, e essa aí, presta? Ele não, chegou a fazer isso ou não? Toda poesia que eu escrevia, eu mandava pra ele. Eu comi o juízo dele. E ele dizia o quê? Ele entendia que tava ocupado, aí dizia, depois eu olho, aí passava 2 semanas sem me responder. Mas rapaz, não faça isso comigo, não. Não pode ter ansiedade, não. Não, se tiver, morre com ele. É, se tiver ansiedade, se for daquele povo, como a gente chama. Agoniado, no, né? No sertão, aquele povo fino. Olha, não vá não, não chegue perto dele não, que ele é bruto. Mas até Rafael dizia ele, bicho Maria, pai pega muito pesado com a Érica. Aí isso não é porque eu quero que ela aprenda. Aí era sempre assim, eu escrevia, mandava pra ele, inclusive até hoje eu tenho esse hábito. Sempre que eu escrevo, a primeira pessoa que eu mando é ele. Aí, tu tá me mandando essa poesia pra quê? Se tu olhar as tabuas, ele disse, tu quem vai corrigir as minhas agora. Os grandes homens são humildes, né? Não é. Mas assim, Paulo Moura é um presente muito grande que eu tive e que me trouxe muitas coisas boas, né? Abriu portas. Agradeço demais a ele, tem uma gratidão enorme. Eu acho que o dom dos grandes homens é ensinar quem está começando, lapidar. É bem a terceira ou quarta pessoa que me dá um depoimento parecido da generosidade dele. Agora, assim, eu não sabia que ele era cortramundino, como ele foi com você, né? Eu não sei se é assim com todo mundo, né? Mas com você serviu, né? Porque ali eu podia ter desistido naquele momento que ele disse. Tu lembra a poesia que tu mandou para ele, que ele disse? Eu não lembro. Porque eu acho que eu nem tentei terminar essa poesia, mas eu abandonei. E tu lembra a primeira que tu mandou que ele... Lembro. Qual foi? A que o senhor gosta. Qual é? Diga não aí. Não desisto de nada enquanto houver 1% de chance. Vixe, Maria chegou, me arrepiei todinha aqui. Exato. Foi a primeira poesia que quando eu fiz, ele até disse assim, foi tu que foi mesmo? Assim, mas rapaz, me respeite. E aí eu gosto muito de escrever. Conta essa pra gente aí, poeta. Conto sim. Olha, agora o pensamento da poesia fugiu com esse. Peraí que ela vai chegar. Viu? Às vezes é assim. A gente tá com a poesia pronta e ela foge, não chega. Não desista de nada enquanto houver 1% de chance de vencer. Vamos embora que daqui a pouco... Peraí que ela chega já. Daqui a pouco... Fugiu do juízo. Mas deixa eu lhe perguntar uma coisa. Às vezes acontece isso. Foge total. Deixa eu perguntar uma coisa. Eu escutei uma vez Val Patriota, ele falava assim, pô, o jovem pai estava começando a dizer, não se agonie. Não se agonie. Aí uma vez eu perguntei, eu disse, Val, o que é esse não se agonie? Ele disse, né? Porque o poeta novo é agoniado, ele quer entregar logo. Isso aconteceu com você? Muito. E Paulo Moura dizia justamente isso. Ele disse, sabe qual é o seu defeito? Sabe uma coisa, agoniar para quem não é daqui é não se apresse. Ele dizia muito isso. Olha, você tem um defeito muito grande. Você precisa aprender isso. Que é você pega aqui um mote. Mote, para quem não sabe, vamos explicar, né? Mote são as duas últimas linhas de um verso, que Sim. pode ser em 10 sílabas ou 7, que é o assunto que a gente vai tratar naquela estrofe. Que aí a gente chama o restante das 8 linhas de glosa. Então a estrofe ela é composta por glosa e mote. Eu posso escrever no mote seu, no mote de qualquer outra pessoa, desde que eu diga que o mote é seu. Né? Então, o mote é o assunto que eu vou tratar na estrofe. E aí, às vezes, você pega um mote e você quer terminar a qualquer custo. E aí, o que é que acontece? Você termina colocando qualquer coisa ali. Vai colocar qualquer rima. Se rimou, bota. Qualquer palavra ali, vai fazer qualquer frase, mesmo que não tenha sentido, só para terminar a estrofe. Ele disse, você precisa trabalhar em si você, porque não é assim. Você tem que esperar. Espera o tempo da poesia chegar e aí ele reforça de novo isso. Quem não conhece da estrutura da poesia, né? quem não conhece poesia, né? Às vezes a gente diz assim, poxa, você está dizendo que eu não conheço, não. Quem não conhece da estrutura da formação da poesia, tudo bem, não vai perceber que você forçou aquela estrofe. Mas quem conhece vai. Quando botar o olho vai perceber. E aí eu tinha muito isso e fui aprendendo, fui esperando, né? Mais as coisas chegarem. E aí isso foi um ensinamento de vida também. Porque aí isso começou a refletir na minha vida. Eu comecei a esperar que a poesia viesse, que a poesia chegasse. E quando ela chega, é interessante que ela chega perfeita.
chega na nossa mente perfeita, a gente só... Parece que ela sempre existiu, parece, né? Ela sempre, parece que ela estava pronta, Deus só disse, ó, vou mandar agora o pensamento para você transcrever. É incrível, né? E aí, isso foi para um ensinamento de vida também. Porque aí eu comecei a perceber que na vida também é assim. A gente não precisa ter pressa, porque tem um tempo perfeito para as coisas acontecerem, né? E aí eu lembrei a poesia. Não devemos pensar nada ao contrário, nem dar vez para a negatividade, que alguém que tem força de vontade não dá chance ao seu adversário. Mesmo triste, se mostre ser hilário, para que o mundo não venha a perceber, quem tem força nas pernas para correr, vence toda corrida que quiser, não desista de nada enquanto houver 1% de chance de vencer. Isso é bonito demais, poeta. Eu sou fã. Eu sou fã desse final. Eu até postei recentemente por meus alunos. É, assim, é como você disse, é como Nosso Senhor mandasse, né? Nosso Senhor manda. Ele pega, deixa eu botar aqui na cabeça dela. E ele disse, eu vou botar aqui para ela escrever. Eu gosto muito de escrever em papel. É por isso que você chegar lá em casa, todo canto da casa tem papel e caneta. Porque às vezes o pensamento, quando chega, se você não escrever, ele foge. E aí, até uma hora que é uma bagunça, nem eu mesmo entendo. Meu Deus, o que foi que eu quis dizer aqui? Mas tem isso de inspiração, assim, também, de olhar para um negócio e se inspirar, de viver um sentimento, assim. Sim. A poesia, ela está em tudo, né? E aí, o poeta, ele tem uma sensibilidade diferente, sim, talvez, né? De enxergar ali o que outras pessoas não enxergariam. O poeta é aquele que tira de onde não tem, bota onde não cabe. Eu não sei quem é o autor dessa frase, não, mas eu escutei várias vezes. Tem isso. Exatamente, é isso. E aí, é assim, a gente vai vendo coisas, pessoas, acontecimentos, sentimentos. Eu, particularmente, tenho uma dificuldade de descrever meus próprios sentimentos. Mas, às vezes, sim, chega, né? A gente consegue fazer. Mas eu já acho um pouco mais difícil. Inclusive, esses dias me perguntaram, você tem uma poesia que você se descreve? Eu disse, aí, tu não tem não, uma poesia falando de mim, não. Você sabia, você sabia que Fernando Pessoa dizia que o poeta é um fingidor? Finge tão completamente que chega a fingir que é doador que deveras ser, né? Exatamente. O poeta é mais fácil projetar os sentimentos dos outros do que o próprio. É muito difícil escrever sobre os seus sentimentos. Mas eu acho que você me perdoa discordar de você? Sim. Eu acho que você tem uma poesia que é você. As que eu já ouvi, né? Que você deve ter visto. Milhares. Eu não vou saber qual é a poesia, mas uma vez eu escutei uma poesia sua chamada Tem que ter negócio de recomeçar. Certo? Eita, você fala recomeçar. Aí quando você declamou, eu disse, ela tá declamando na Nelson Piancol. Porque me lembrou muito as coisas dele. Você chama moto de Nelson. Eu não sabia disso. Eu já tinha escutado, mas depois eu vi que era sua. Eu acho que descreve você. Você falando agora. Você já parou para pensar nisso, não? Exatamente. E foi descrevendo um acontecimento, que foi justamente a minha ida para a Serra Talhada. Pronto, e como é essa poesia? Essa poesia tem um mote de Lenels, como a gente já explicou, o mote é o assunto, sim, né, do verso. O mote de Lenels é... Olha, fugiu de novo. Eita. O mote de Lenels é quem não tem esperança de um futuro nunca teve um passado para viver. Bonito. Isso foi perfeito demais. E isso, eu vi esse mote de Lenels no dia que eu estava indo para a Serra Talhada. Dia 18 de outubro. Saindo para morar lá. Indo para morar. Um processo muito rápido, né? Em menos de 15 dias tudo aconteceu. E eu estava na van, indo para a Serra Talhada. E aí a poesia chegou, já estava pronta. Deus só me enviou. Eu gosto do papel, mas estava num carro, não tinha como ter papel. Fui para o celular. Só escrevi a poesia. São 3 estrofes. E aí eu disse, precisei aprender a recomeçar. Tudo que foi ruim, deixei de lado, que o que já passou já está passado e não me serve de trilha para andar. Vou a outros caminhos desbravar, que outras coisas melhores onde haver. E na vontade que eu tenho de vencer, busco em Deus o caminho mais seguro. Quem não tem esperança de um futuro nunca teve um passado para viver. Vou em busca de novos horizontes, tendo fé e coragem por suporte. Eu mudei totalmente rumo e norte para tentar beber água de outras fontes. No caminho das pedras eu fiz pontes, que é preciso sofrer para crescer. Fiz silêncio para amadurecer, que o barulho nos faz ser imaturo. Quem não tem esperança de um futuro nunca teve um passado para viver. Deixei todo o passado para trás. Eu só trouxe esperança na bagagem e vou tentar construir uma outra imagem que me traga sucesso, amor e paz. O presente que hoje é que se faz é um novo começo para o meu ser. E no momento eu só quero agradecer por Jesus ser a luz no meu escuro,
quem não tem esperança de um futuro nunca teve um passado para viver. Isso é bonito demais. E é assim que tem sido, né? Isso, isso parece mais com sua história, pelo que você contou. Realmente eu digo que não tem mais tempo. Né? E realmente é um novo presente, né? Que Deus está escrevendo e que Ele está no controle. E que tem trazido muitas coisas boas e pessoas também. E quando você chegou em Serra Talhada, assim, porque a impressão que a gente tem, olhando de fora, nós que somos só apreciadores, é que a comunidade da poesia é uma comunidade muito fechada no sentido de se auto-apoiar. Assim que você chegou, você foi acolhida já por os meninos? Ou, porque também você é um ponto fora da curva. Tem bem mais homens no universo da poesia do que mulheres. Eu queria, inclusive, que tivesse mais mulheres na poesia. Como foi? Você foi acolhida ou você foi se chegando? Como foi que funcionou? A gente já tinha, né, uma certa amizade por rede social. É, Rafael, Marquinhos, Ariel, Rodrigo Nojosa, já tinha uma certa amizade. Já conheci Henrique Brandão também, que é lá de Serra. Henrique é um irmão que Serra Talhada me deu. Inclusive, tive o privilégio muito grande de fazer a abertura do DVD dele. Chamei ele pro palco. Aquilo ali pra mim foi emocionante demais. E, assim, eles já me acolhiam, já, né, no meio deles. A gente já tinha a oportunidade de estar junto, só que eu só tinha estado uma única vez junto com eles. Mas eles sempre tentando me incluir, sempre me receberam muito bem. Lembro que em dezembro, eu cheguei em Serra em outubro, em dezembro teve uma festa de Flávio Leandro, foi o período das despedidas de Flávio, né, que ele estava saindo dos palcos, e teve uma festa em Serra, e a gente foi à turma, né, esse pessoal da poesia, veio Gustavo Enio de São José, Henrique, Arley, enfim. Uma turma boa de poesia, a gente foi, e aí me chamaram para ir junto, eu fui. Tive uma surpresa, inclusive, muito grande nesse dia, nada combinado. Flávio Leandro me chama para cima do palco, porque o sanfoneiro de Flávio Leandro conhecia uma poesia minha, que tinha sido feita, inspirada naquela música dele, Sem Não Nem Talvez. E aí, na hora de cantar a música, o sanfoneiro cutuca Flávio Genival, diz, olha, chama a Érica, que a Érica tá aí, eu vi que ela tá ali, e Flávio me chama, e eu tava no banheiro na hora. Aí eu ouvi meu nome, aí eu... Quem tá me chamando? Que sou eu. Aí Flávio diz assim, eu só começo a música quando a Érica chegar, eu parti no meio do povo. Cheguei lá em cima e disse, será que eu vou conseguir o menos dizer a poesia, né? Porque é uma emoção muito grande, Flávio, um ídolo. E aí foi um momento muito lindo. E já começou daí, né? Henrique já tinha subido, já tinha cantado com Flávio. E aí me chamaram também. Em março a gente teve, eu tive outra oportunidade de estar com os meninos lá em Serrita, lá no Mameluco, na casa de Segundo Cidrinho, que também é um grande poeta. Não sei se você já viu. Só nome, só com esse nome. Segundo é um ser humano fantástico. E aí, nesse dia eu conheci Rodrigo Nojosa, que eu não conhecia ainda. O resto eu já conhecia, né? Conheci Rodrigo. E foi, assim, Ave Maria. Eu acho o Rodrigo Nojosa também um gênio ali. Aquela reclamação que ele faz no curral, assim... Pô, aquilo ali é a cara da gente. A gente se sente ali. Né? Exatamente. E ele é um cara, assim, de uma bagagem cultural fora do comum. Ele faz poesia, você pode dar uma moto que foi... Inclusive, ele fez um podcast recente e lá era o rapaz dizendo... Sobre isso, ele fazendo. Na hora. Sobre isso, ele fazendo. Aí eu fui fazer esse podcast depois. Eu cheguei lá e disse, não sou Rodrigo Nojosa, não. Mas o Rodrigo tem uma genialidade muito grande mesmo. E assim, é um ser humano também fantástico. E graças a Deus está sendo visto, merece, né? A gente fica muito feliz quando a gente vê isso. E aí sempre eles foram me incluindo no meio. Teve depois uma confraternização que eles sempre faziam todo ano. E eu fui para essa confraternização, estava todo mundo. Então, sempre que tem uma oportunidade de estar no meio, eu estou. E já sofri um preconceito em relação a isso. Que são poucas mulheres, né? Exatamente. Né? A gente não tem muitos nomes. Claro que a nossa relação é de um respeito muito grande, né? De uma admiração muito grande, isso nunca faltou. Eles fazem questão da minha presença sempre que tem oportunidade. Isso, para mim, é grande demais. Já tive o privilégio de receber, acho que, se não todos, mas quase todos na minha casa. Isso é satisfatório demais, né? E sempre estou no meio, mas já tive já um preconceito em relação a isso, né? Por ser uma minoria, infelizmente. Talvez a gente consiga mudar isso, né? A gente vá quebrando barreiras. Sim, seu exemplo sirva, né, de inspiração. Né? Até porque deve ter muitas meninas que gostam de poesia, mas ficam meio assim. A gente tem grandes nomes, né? Principalmente ali na região do Pajeú. Milene Augusto, Daiane Rocha, né?
a própria Thiele, que é casada com Vinícius, sim. Grande. Vinícius foi meu aluno e Thiele canta demais, também. É a perfeito. Voz daquela mulher. Declama assim, Thiele tem um soneto desse caminho, que você não consegue nem mensurar o tamanho daquilo, né? E o que é que tem na água do Pajéu? Me diga. Eu não sei. O que é que botaram ali? Porque é de São José do Egito, pegando pro lado de Sapé, na Paraíba, eu vim passar. Tem que ter um negócio. Ali, tem alguma coisa, mas é incrível a fonte dali. E assim, a gente que não é de lá, quando chega, sente isso, né? Sente e vai pegando também um pouquinho, vai querendo beber da água. Tem um amigo meu, ele é advogado, foi meu aluno, né? Enquanto no congresso, chamado Dudu Moraes, você deve conhecer, né? Eu brinco com ele, dizendo assim, Dudu, um dia eu vou roubar esse chapéu seu, porque tem que ter alguma coisa aí debaixo desse chapéu para dar essa inspiração. Tá com um chipzinho escondido aí. Dudu faz sustentação em júri, que é a coisa mais difícil que tem em verso. Tem poema do Dudu Moraes de júri, que eu trago para os meus alunos da pós-graduação daqui. Digo, quer ver uma tese de defesa inversa? O pessoal não acredita. Não, e se ele tinha uma pessoa... Não, ele faz na hora. E ali é tudo no Pajéu. Eu me lembro, Érica, que eu com acho que uns 13 para 14 anos de idade, porque quem me introduziu nesse universo foi o pessoal de São José do Egito. Sim. Meu pai morava em Serra, eu ia para a Serra, e eu tinha um tio que ele gostava muito de roda de poesia. Ele tinha convivido na época com os grandes do passado, sim. E aí já idoso me levava para lá. E eu me lembro quando eu cheguei a primeira vez em São José do Egito, toda casa que você andava tinha uma roda de poesia. Exatamente. Todo o sítio que você ia. E não só José do Egito, ali São José do Egito, Tapetim, Princesa Isabel. Aí você vinha para Triunfo ali. E aquilo é fora do comum, porque eu cheguei a um momento a achar que era uma geração. Sim. Eu digo, ó, isso é uma geração que vai acabar. Sim. Mas os filhos deram continuidade, agora a gente já está um neto. Eu vi uma vez um menino de 6 anos de idade declamando de São José do Egito, 6 para 7 anos. Eu digo, graças a Deus. Graças a Deus. É exatamente isso. O neto quer dizer, bisneto de Zé de Cazuza já declama assim. Muito. Tem quantos anos? É criança ainda? Criança, já declama. Já. Você não sabia, não conhecia ele, não. Já declama. É interessante demais isso, porque eu até brinquei disso. Não, você chega lá em São José. Você vai pedir água em algum lugar, qualquer lugar. Calma, já dá uma água e um mote. Já desmetrificada. É por isso que... Eu tenho água gelada, se você quiser beber. Já vai dizendo um mote, já. É por isso que dizem, tem um cabo que uma vez me disse assim, o poeta não se faz, o poeta nasce feito, sou da terra da poesia, sou poeta por direito, né? Que é o São José do Egito, gosta de dizer isso. E você não tem idade, desculpa a inscrição, mas você é uma menina no bom do tempo, você tem idade para ser minha filha. Você não conviveu com os grandes, assim, dos antigos. Você não pegou aquela geração passada. Mas tem um negócio de outra vida aí, porque você tem muito desse povo que já está no plano superior. Já disseram isso? Não é. Não me disseram, mas eu sinto isso. Eu sinto isso. Você já leu Rogaciano? Você gosta de Rogaciano ler? Você já parou para pensar que você escreve muito parecido com ele, às não, vezes? Não me diga isso, não. Você deve conhecer aquele Senhores Críticos Basta, deixar-me passar assim. Beijo, que o trovador sertanejo vem seu pinho dedilhar. Eu sou da terra onde as almas são todas de cantadores. Sou do Pajéu das Flores, tenho razão de cantar. Não tenho, ele fala de Jorge de Lima, isso, né? Não experiência obra-prima desse matuto plebeu. Lindo, lindo demais. Eu admiro demais Rogaciano. Mas você nunca parou para pensar que você escreve igual a ele? Não, eu acho que é exagero, né? Não, é exagero. Tem uma coisa que a vida me ensinou, foi dar a César o que é de César. Não, não é exagero, não. Muito assim, obrigada, eu fico... Todas as vezes que eu vejo você declamando, me lembra Rogaciano, assim, me lembra os grandes. Por isso que eu estava até comentando com o meu pessoal, disse, olha, eu acredito muito na história de alma velha, você já ouviu essa expressão? Sim, eu tenho alma velha, eu creio nisso. Porque, por exemplo, eu sou jovem, né, assim... 25 anos de idade, jovem, todo mundo diz, como é que tu gosta de poesia, de cantoria, de... Meu maior ídolo é Jorge de Altinho. Existe. Mas aí eu assino embaixo, porque Jorge de Altinho é um gênio também. Tá, gênio. E assim, gosto de tudo que lembrar antiguidade, é uma coisa que me chama a atenção, que realmente completa a minha alma. Então, eu creio muito nisso. E assim, Rogaciano foi um dos antigos... Né, dos que já estão em outro plano, foi a minha maior referência. E Rogaciano é pouco conhecido, assim, exatamente. Pelo público em geral. Não falo dentro da poesia, pelo público em geral. Sim, a gente pela história que Rogaciano deveria estar. Né? A gente estuda Drummond, estuda Manuel Bandeira, mas não estuda Rogaciano na escola. Exato. Rogaciano tem um poema que é chamado Os Trabalhadores. Eu acho esse poema também lindo, fantástico. Inclusive agora que ele completou o centenário, ano passado, em dezembro, a filha dele teve um projeto que ela estava levando, uma caravana de Rogaciano Leite, levando o livro dele.
E passando em algumas cidades. Passou em Itapetim, ela é de Fortaleza, teve em Fortaleza também, isso. Inclusive, ela falou comigo, me elogiando. Eu gosto muito de declamar, rogaciano. E ela falou comigo, me elogiando, postou o vídeo meu na rede social, né? Que é criada, que ela que alimenta, mas é criada em memória dele. E aquilo ali para mim foi uma das maiores realizações da vida, né? Porque eu sei que ele tá vendo. Com certeza. Eu sei que ele tá vendo. Os Mas poetas são imortais, né? Então. é, né? Morre o homem, mas seus atos ficam para eternidade. Já dizia Martim da Serrinha. E aí, Rogaciano foi um das primeiras, dos primeiros poetas que eu comecei a ler, porque eu acho a perfeição da linguagem de Rogaciano. Sim. Ele consegue fazer, em um único poema, ele consegue colocar o matuto, o sertão e a intelectualidade do advogado que ele era. Se Voltares, por exemplo, é muito perfeito, porque ele Como como o sândalo sândalo humilde humilde. que perfuma o ferro do machado que ele corta. Hei de ter minha alma sempre morta, mas não me vingarei de coisa alguma. Se algum dia perdida pela bruma, resolveres bater à minha porta, ao invés da humilhação que lhes conforta, terás um leito pelo chão de pluma. E em troca dos desgostos que me destes, mais carinho terás do que tivestes, os meus beijos serão multiplicados. Para os que voltam pelo amor vencidos, a vingança maior dos ofendidos é saber abraçar os humilhados. Isso é perfeita. E fora a métrica e a rima, o tempo verbal que ele usa, Sim. a erudição do tempo verbal, né? Aí é por isso que eu acho perfeito, porque ele bota como sândalo humilde que perfuma, aí já usa o ferro do machado que ele corta, uma coisa de sertão da gente, que a gente entende. Então, é uma linguagem que vai para qualquer idade, para qualquer pessoa ouvir e entender e sentir aquilo que Rogaciano quer dizer. Então, ele é uma grande referência para mim. Tem outro soneto dele que o nome é Impossível. Não sei se você já viu, Não, assim. Impossível. Impossível é perfeito. Diga para nós E aí. aí ele usa uma linguagem perfeita, impossível. Ele diz: tudo findo, deixaste-me e seguiste o primeiro que viste ao teu caminho. Não pensaste sequer que fiquei triste, preso à desgraça de viver sozinho. 2 longos anos. Nunca mais me viste. Foram-se as aves, desmanchou-se o ninho, e hoje me escreves. Meu viver consiste na mistura de lágrimas e de vinho. E me imploras, perdoa-me e consente que eu vá viver contigo novamente, pois só contigo poderei ter paz. Eu te perdoo, mas o empecilho é este. Eu amava aquela alma que perdeste, alma que nunca reconquistarás. Eita, rima! Rogaciano Esse fez. aí eu vou decorar, É porque. lindo E o demais. tempo verbal, né? Muito Perdeste. perfeito. É de uma linguagem assim, você vê Pois o é, tamanho da por isso genialidade. que eu digo que esse povo tem que ser estudado ali no ensino médio, que nem a gente estuda os grandes ali, Exatamente. Bandeira, Jorge de Lima, enfim, que nem a gente estuda Machado de Assis, a gente precisa estudar Rogaciano e outros e outros. Eu tenho uma teoria, Érica, que existem dois tipos de pessoas cultas. Alguns conseguem unir as duas modalidades de cultura, que existe a cultura da vida daquele homem, que quantos poetas, você bota o que for, o cabra fala de bainha de faca até a junção da Mesopotâmia, entendeu? Exatamente. Os trovadores, Pinto Monteiro, Cancão, Pinto Sim. Monteiro era um homem de instrução Gênio. muito parca, mas um gênio. E outros têm a cultura formal, e Rogaciano junto os dois, né? Juntos dois. Junto os É, dois, isso é né? muito admirável. E a gente precisava demais ter esses nomes assim no meio. Porque é aquela coisa, a gente está estudando uma geração que passou. Não que não mereça, merece. Mas e as gerações que chegaram depois? Por que que a gente não estuda Sim. também? Então, Rogaciano já completou centenário. Sim. Está no tempo de estudar Rogaciano, né? Está no tempo de estudar Ronaldo Cunha Lima, Sim. né? O habeas pio de Ronaldo Cunha Lima, para os juristas, é de uma Exatamente. Então, genialidade. eu acho que a gente, né, em termo educacional, precisa dar uma atualizada nisso, né? E trazendo também essas gerações que foram surgindo. Por que não estudar a genialidade de Pinto do Monteiro, Sim. né? De Lorival Cancão. Batista? Então, isso é necessário. E aí, depois, lá daqui uns 100 anos, por que não estudar a genialidade de Dudu Moraes? Sim. Né? Botar isso na educação. Eu creio que se a gente tivesse uma difusão maior da poesia assim no ensino médio, por exemplo, a gente teria muitos mais nomes, E eu né? tenho certeza que todo mundo ia gostar, porque não tem como você escutar uma poesia e
A poesia tem um negócio, Érica, que ela vai lá e mexe na caixa dos peitos do cabo e gira uma chave. Você falou em Dudu Moraes, eu me lembrei. Você tem uma poesia no mote Dudu Moraes que você fala assim, meu amor por você será humilde, como a casa que a gente vai... Eu não me lembro exatamente. Eu sei que esse mote é Dudu, né? É de Dudu. Como é esse? Gosto muito de escrever nos motes de Dudu. É incrível como me traz uma inspiração muito grande quando eu vejo os motes. Dudu é muito grande, né? Um ser humano grandioso. E aí esse mote dele, pronto, chegou... Uma poesia também chegou perfeita. 5 estrofes. Mode Dudu. Nosso rancho vai ser muito modesto, feito o meu coração, que já é seu. Na verdade, ele já tinha dito tudo, né? No mode. O mode é a poesia. Acho que se a gente fosse olhar assim, não quero mais nada aqui, não. E eu ainda me atrevi a dizer alguma coisa. Inclusive, tem uma história interessante com essa poesia, que quando eu fui a primeira vez a São José do Egito, eu conheci Ricardo Moura, que também é um grande apreciador de poesia, ser humano é grande demais. E que tem uns motos perfeitos também. E aí, alguém, Paulo, acho que foi Paulo Moura, que disse: declama aquela poesia de Dudu, nosso rancho vai ser muito modesto, feito meu coração que já é teu. Aí eu disse, ele disse que tu fez 5 estrofes. Aí Ricardo olhou pra mim: você fez quantas estrofes? Eu disse 5. Ele disse: com a rima de modesto. Aí eu olhei assim pra ele e disse: sou. Ele disse: não é possível você ter feito 5 estrofes com uma rima ruim dessa. Que às vezes a gente pega uma rima que é mais difícil, complicada, né? Pra escrever tanto. Ele disse: diga aí pra eu ouvir. Aí eu disse: se eu sou muito sincera quando digo que desejo contigo produzir um lugar de morada pra florir o respeito, o amor, paz e abrigo. É verdade também que eu não ligo pro passado que a gente já viveu, é que o nosso querer tanto cresceu que pra mim, na verdade, o resto é resto. Nosso rancho vai ser muito modesto, feito o meu coração, que já é seu. Um alpendre, um terreiro com espaço para que a gente só plante o que é bom, uma música tocando em alto som e a gente escutando no terraço. Quando o sol se levanta cedo, eu faço um café para tomar você e eu. E se o seu coração já me escolheu, meu desejo é retribuir o gesto. Nosso rancho vai ser muito modesto, feito o meu coração, que já é seu. Só precisa a gente construir uma casa pequena onde tenha um telheiro com um fogão de lenha e aconchego onde a gente for dormir. Um lugar para os nossos filhos ir conhecer onde o nosso amor nasceu. Que se Deus pro amor nos escolheu, eu não tenho para que fazer protesto. Nosso rancho vai ser muito modesto, feito o meu coração que já é seu. Se não me importa se a gente não tiver muito luxo, nem muita mordomia. Que você, sendo a minha companhia, eu tô pronta para tudo que houver. E se você em sua vida mantiver o desejo fiel de ser só meu, acredite que a gente já venceu, que esse meu coração ele é honesto, nosso rancho vai ser muito modesto, feito o meu coração, que já é seu. Para encerrar, eu disse: mas na frente, daqui a alguns anos, que pararmos e olharmos para trás, vendo que nosso elo floriu paz e que fomos fiéis aos nossos planos, que apesar de sofrermos muitos danos, a semente do amor prevaleceu, que esse plano foi Deus que escreveu e os planos de Deus eu não contesto. Nosso rancho vai ser muito modesto, feito o meu coração, Jéssica. Ave Maria, grande demais. Olha, o mote de Dudu é grande, mas a sua glosa é fora do comum, poeta. Aí, né, quando eu terminei de dizer, aí ele levantou, aí pegou na minha mão e disse: pronto, os planos de Deus eu não contesto. Ave Maria, não tem nem o que dizer. Vai dizer o quê num negócio desse? É? Essa perfeição, né, que chega... É interessante, porque chega perfeita, assim. É muito interessante a poesia. E aí foi quando eu fui aprendendo, né, isso, sobre esperar o tempo da poesia. Às vezes eu quero escrever, preciso escrever alguma coisa, ficar ali naquela... quero escrever e é uma ansiedade danada e tal, não sei o quê. E aí termina que não sai. Bom, eu vou esperar, deixar fluir. E aí o negócio chega. Teve uma vez que eu tava... Queria escrever uma poesia do Dia das Mães, porque eu tinha que entregar, era pra uma escola. Sim. E parece que era 2 dias depois, eu já tinha encerrado meu prazo. E eu só enrolando não escrevi a poesia. Aí, eu disse: meu Deus do céu, e agora? E não chegava. Tudo que eu escrevia, eu mesmo não gostava. Eu disse: não, nem eu tô gostando. Imagina o povo. Aí eu dei uma noite de lua cheia inspira demais a gente, é coisa de sertão, a gente se inspira demais, tem uma energia diferente. Eu olhei assim e disse: oh, Deus, me mande aí alguma coisa. Foi o Senhor que me deu o dom, né? Humildemente eu tô pedindo ao Senhor para me mandar alguma coisa. E aí foi mesmo que, como diz o Matuto, colocar com a mão. Tem essa história no sertão, que aí chegou perfeita a poesia, eu escrevi. Você disse o quê? Eu escrevi. Eu não vou lembrar o que eu disse. Às vezes é tanta coisa assim que eu não lembro. Mas interessante que depois que eu terminei,
Tem um crucifixo na parede assim da minha casa. Eu olhei assim pro crucifixo e senti um toque diferente no coração. Aí já saiu, eu olhei pro crucifixo e disse: eu, na minha humildade, fiz a Deus uma oração, agradecendo por tudo, pedindo a Ele perdão e também pedi para Ele ser a minha inspiração. E aí a inspiração habitou meu pensamento. Sobrou na minha poesia palavras e argumentos que me parece até que Cristo multiplicou meu talento. Ave Maria, é demais. Tem uma passagem sua, eu tenho um grupo de WhatsApp de pessoal delegado, de polícia, esse pessoal do direito, né, que gosta de poesia. E aí sempre um manda uma coisa, manda outra. E recentemente, deve estar uns 2, 3 semanas, eu recebi um corte. A gente mandou lá no grupo, eu não me lembro quem foi, mandaram um corte. Eu não vou me lembrar o nome do podcast, acho que é Podcast Nordestino, é Pod Nordestino, que é do menino de Sumé, se eu não me engano. Monteiro, de Arthur. Arthur é de Sumé, mas mora em Monteiro. Pronto, sei lá que era Podcast Nordestino. Que era do rapaz de Sumé, eu vou até pedir meu pessoal se encontrar, bota aí o link também aí. Vamos divulgar o podcast lá, que excelente. Eu recebi vários cortes. Arthur, um abraço para você, desculpa não lembrar seu nome. No nosso grupo aqui sempre chega e chegou um corte seu. Só cortando a fala assim um pouquinho, inclusive, quinta-feira agora é o aniversário de 4 anos do podcast e vai ter uma live muito bacana com um monte de nomes de poetas, de artistas que já passaram lá. Quatro anos do podcast, exato. Merece demais. E quem quiser acompanhar, vai estar lá no podcast Nordestino. Vamos, minha equipe técnica vai dar um jeito aqui, vai botar bota um QR Code também para o pessoal ir direto lá no canal dele aí, faça uma divulgação aí, os meninos vão marcar, que a gente tá nesse fundo, ele dá uma mágica dele lá, sabe? Ele, aí é só com ele, né? É, dá uma mágica dele. E aí eu vi um corte que mandaram no grupo, e uma coisa que, aproveitando o ensejo, nesse grupo, talvez assim, alguns dos grandes juristas do Brasil, eu tô lá de enxerido, mas o povo que entende tá lá. Enxerido. O povo que entende tá lá. E é impressionante o gosto que todo mundo tem pela poesia, o tanto de fã que você tem, que esses meninos novos têm, que Ariel tem, eu acho que vocês não têm nem noção. É, exato. Da quantidade de pessoas assim, de eu chegar em tribunais em Brasília e o povo me perguntar. Teve um mote de Ariel, que quando meu pai morreu, algum tempo depois, nosso senhor mandou esse mote de Ariel, eu não vou saber decorado, que é assim: voltei para casa paterna, e aí vi a rede que ele deitava, que esse mote é de Ariel Freire, isso, né? Isso. Rapaz, eu mostrei lá pro povo, o povo é apaixonado. E a coisa que mais, uma das coisas que mais repercutiu recentemente, foi uma passagem onde você falava sobre alguém que você tinha conhecido nas redes sociais que estava doente. Sim. Conta essa história, que essa história assim, mexeu com muita gente lá no nosso... Coisa boa, olha, às vezes a gente nem... É como você diz, a gente não sabe não, né, até onde a gente vai. E eu fico muito feliz, fico muito feliz. Eu sempre digo, olha, eu não me apego muito a números e tal, eu não fico vendo sucesso como isso. Eu fico vendo sucesso quando eu toco o coração de alguém. Quando alguém me diz assim, eu vi tua poesia e isso me tocou, né? Quando você diz assim, gente, lá em tal canto, num grupo nosso de WhatsApp, você tá lá, direto, estão mandando coisa sua. Isso é um privilégio muito grande pra gente, né? E aí a gente fica feliz por tá indo a tantas pessoas, por tá indo a tantos corações. E é Denis, é a história de Denis. Isso me marcou demais. Infelizmente, eu não tive a oportunidade de conhecer ele pessoalmente. Mas Denis era um ser humano que lutava contra um câncer. E aí, há muito tempo, ele estava com esse câncer, já fazia uns 10 anos que ele lutava. Já tinha feito tudo quanto foi tipo de tratamento, e tentando. Mas uma pessoa que sempre estava com um sorriso no rosto. E aí, ele um dia postou uma foto indo para a quimioterapia que ele estava fazendo, de um novo câncer que tinha aparecido. E aí, postou minha poesia no fundo e falou comigo. Disse assim, olha, Érica, é a sua poesia que ainda não me fez desistir. E foi justamente essa poesia que o senhor gosta também, né? Não desiste nada enquanto houver 1% de chance de vencer. Foi a sua poesia que ainda não me fez desistir. Todos os dias, quando eu acordo, uma das primeiras coisas que eu faço é ouvir a sua poesia e aquilo ali se interioriza em mim e eu vou com um desejo maior de vencer. Então, muito obrigado por você fazer isso. Na hora eu fiquei até sem reação. Que é muito, né? Forte, né? Muito forte, muito forte. Você tocar o coração de uma pessoa a ponto dela dizer, olha, foi você que não me fez desistir ainda, né? E uma pessoa numa aprovação desse tamanho, né? Exatamente. E com um sorriso no rosto, né? Você vê assim, o tanto que ele me ensinou. Ele me ensinou demais com isso. Encarando ali com um sorriso no rosto. E ele sempre dizia, sempre postava, sempre dizia que estava indo. A gente sempre em contato, eu perguntando se estava tudo bem. E aí, infelizmente, não tive a oportunidade de conhecer ele pessoalmente. Mas Denis marcou a minha história de poesia. Isso foi uma das maiores realizações, assim, que o meu coração sentiu.
E foi ali onde eu vi, o sentido da poesia está aqui. É, o meu propósito é esse. Deus me deu esse dom para que, através da minha poesia, eu conseguisse tocar o coração de alguém. Não importa se a gente vai tocar muitos corações. O importante é que a gente toque verdadeiramente o coração de alguém. Né? E foi o que aconteceu com o Denis. E aí, eu infelizmente, não tive a oportunidade de conhecer pessoalmente, mas depois que eu falei isso, né, no podcast, tinha completado um mês que ele tinha falecido. A família dele entrou em contato comigo, me agradeceram muito, as filhas, a esposa. Ele sempre falava de você pra gente e tal. Você foi muito importante nesse processo final, que ele estava sofrendo muito. Uma das coisas que acalmava ele era a sua poesia. Então, muito obrigado por você ter feito isso e tal. Inclusive, eu disse, quando tiver a oportunidade, vou visitar o túmulo, né, dele. Ele é de onde? Fazer memória. Ele é de uma cidade da Paraíba. Eu não vou lembrar exatamente. Mas é daqui de nós, do sertão. Mas é do sertão. É de uma cidade da Paraíba. Parece que pertinho de João Pessoa. Eu não vou lembrar o nome exato, mas é. Eu até estava fazendo contato com a esposa dele esses dias e ela disse, a gente ainda está em processo de construção do túmulo, né? E aí, quando tudo tiver terminado, você vem aqui para você, enfim, ir lá e sentir também isso, né? E ele sabe disso. Sei que ele também está vendo. Ele sabe que ele tocou muito minha vida. Quer dizer que ele tocou você, mas você também tocou, você trouxe um alívio para a alma, né? Que é o que é um dos remédios mais raros que existe, o alívio da alma, né? De uma pessoa que estava sofrendo. Isso é muito bonito. E isso sem esperar, né? Eu nem esperava que isso fosse acontecer. Por isso que me marcou tanto, eu acho. E foi onde eu entendi, assim, muita coisa. E essa é uma casa que você sabe, enquanto você não sabe. Exatamente. Eu digo de novo, você não tem a dimensão de quanto você é grande. Eu creio nisso. E esses dias eu até dei risada, porque eu tava andando lá em Serra, tava indo pro shopping. E no caminho do shopping eu encontrei umas três pessoas, e as três pessoas me pararam. É você do vídeo, é? Aí, do vídeo, que faz poesia? Eu disse, sou eu. Aí, pô, para, fala comigo, aí. Assim, você todo dia vê suas poesias e tal. Lá no shopping também encontrei várias pessoas. Já aconteceu lá na farmácia, chega cliente, eu atendo, dou boa tarde, aí, como é seu nome? Érica. Poxa, então eu sigo você. É interessante isso, a gente não tem realmente essa proporção. E recebo muitos depoimentos, né? Tava passando por isso e isso, essa sua poesia me causou isso e isso. E é isso que a gente quer. A poesia salva, mano? Salva. Salva porque ela me salva todo dia. Então eu creio que ela tem a capacidade de salvar outras pessoas também. Você falou que a esposa dele entrou em contato com você. Eu me lembrei da minha esposa. Conversando com minha esposa, que você vinha aqui, né? Sim. Aí ela disse, peça a ela ver se ela lembra de uma poesia que ela fala de fragilidade. Minha esposa disse que é. Sabe que poesia é essa? Sim. Ela não soube declamar, mas ela disse que minha esposa lhe segue também. Disse, eu sou fã. Diga a ela que se ela puder. Como fala, é o nome dela? É Maria Lúcia. Maria Lúcia. Fala uma poesia chamada Fragilidade. Eu disse, diga o modo, disse, não. Diga a ela que é fragilidade. Olha, eu sempre quis escrever soneto, justamente por admirar muito o Rogaciano, né? Os sonetos de Rogaciano. E soneto é uma linguagem mais completa, é uma forma de escrever mais difícil. São dois quartetos, dois terceiros. Exato, né? Exato. Né? 14 linhas ali, dá um trabalhozinho pra gente escrever, né? E eu tentava e não chegava ainda. Mas Fragilidade chegou. E chegou perfeito. Eu não sabia que era um soneto, não. É um soneto. Fragilidade é o primeiro soneto, para mim, o maior que a poesia me deu até hoje. E eu gosto muito de declamar. Não é uma história minha, é uma história de um grande amigo, mas que eu me interiorizei naquela história, porque eu senti muito quando ele contou. Tanto que eu dei risada. Quando ele vê isso que eu vou dizer, ele vai lembrar. Que ele disse, agora faça o seguinte. Eu disse, ele disse, aqui o número dela, manda o soneto pra ela. E tu mandou? Eu não mandei, não, eu fiquei com vergonha. Ai, mulher, o cara tava com esperança. Era pra ter mandado, né? Eu digo, vai que dá errado, vai que ela não quer ouvir, deixa eu ficar na minha. Mas Fragilidade, eu disse, confesso que às vezes eu sinto saudade. Sinto muita falta do seu ombro amigo, do seu aconchego, da tranquilidade, da paz que morava nesse seu abrigo. A vida mudou, o caminho eu sigo. Mas é necessário ter honestidade, que ainda tem muito de você comigo, e é nisso que mora a fragilidade. Mas sigo tentando me reconstruir, e sigo tentando também não ouvir todas as histórias que o mundo diz, que eu sei que você vive em outros braços, construiu afetos, criou novos laços, mas só do meu lado foi
Foi que foi feliz. Ave Maria. Isso é grande demais. É um sentimento danado, isso, né? Isso é grande demais. Isso é transcendental. E é como você diz, o soneto é algo surreal de difícil, né? É tanto que Vinícius de Moraes dizia que não gostava de fazer soneto, que era difícil. Pois é, quem é Érica Souza? Não, a Érica tá no mesmo patamar, então não se menospreze não, que esse soneto aí não deixa nada a dever ao de Vinícius, não, viu? Se botar esse, é fragilidade mesmo, só fragilidade. Fragilidade, soneto do amor total, tá, vai ficar pertinho. Tão em parelha. Tão em parelha um com o outro. Você falou do poema Dia da Mãe, do Dia das Mães, eu lembrei que você tem uma estrofe para sua mãe, não tem? Tem. Como é, poeta? Tem uma estrofe para a mãe que foi deixa eu ver, na minha formatura, eu fiz assim, eu disse, rapaz, então nada para dizer para a mãe. Mãe se esforçou tanto, né, para que esse momento acontecesse. Minha mãe é professora e aí sempre investiu muito na nossa educação, na minha e do meu irmão. Sempre ela estava investindo na nossa educação, dizendo, ó, vão, estudem, e o mundo é de vocês. Estudem, eu tô aqui pra... E ela se esforçou muito pra isso. E aí, no dia da minha formatura, eu disse, não tenho nada pra dizer pra mãe. E é difícil escrever pra uma pessoa que representa tanto pra você, né? Como eu disse, eu tenho uma dificuldade de descrever os próprios sentimentos. Mas eu acho que eu disse o que eu sentia. E acho que ela se sentiu tocada também. Não existe uma métrica tão perfeita que descreva a tua vida e teu tamanho, e que na vida você é o meu ganho. Essa é minha única certeza. O teu ser é dotado da grandeza do mais belo que há, do verbo amar. E não me falta coragem para lutar, que contigo a vitória é garantida. Toda paz que eu sinto é refletida nesse brilho de paz do teu olhar. Que Maria! Foi pra minha mãe, Maria Clé, inclusive um grande beijo pra maminha. A senhora tá de parabéns, viu? Porque criou uma grande mulher, uma grande poetisa, parabéns, né? É minha inspiração, inclusive agora, para todo lugar que eu vou, cair comigo também. Queria ter vindo, eu disse, não, mulher, peraí. Devia ter trazido. Tivesse dito, vai reclamar com o meu povo. Se soubesse, era para ter trazido. Ela tá assim agora, só quer andar comigo. Peraí, deixa eu. Você é um fenômeno de rede social, basicamente, a gente pode dizer assim, porque você se tornou conhecida. A gente tá falando de quê? Você chegou em Serra em 22, né? Foi, final de 21, 22. 22. É. Então, para 24, 2 anos e alguns meses. Não dá, sim, nem 2 anos e meio. E você se tornou conhecida de norte a sul. Eu vejo pessoas que não tem nada a ver com o Pajéu falando seu nome. Isso basicamente é um fenômeno de rede social. Você pode dizer que a rede social potencializou a sua poesia? Sim. Qual é a importância da rede social para você hoje? Sim, com certeza tudo aconteceu na rede social. E assim, não foi de 2022 para cá. Foi de dezembro de 23 para cá. Quer dizer, nós estamos falando de... De 6 meses. 6 meses. Né? Foi de dezembro de... Digo sem sombra de dúvidas. Sempre eu estava ali, né, postando no Instagram e tal. Eu nunca me prendi muito a isso. Porque eu acho que quando a gente fixa muito o olhar nisso, aí eu quero crescer na rede social, a gente acaba perdendo a nossa verdadeira essência, que é de tocar o coração das pessoas, né? E eu sempre... Meu propósito era esse. Eu quero tocar os corações das pessoas. Se um dia a gente crescer, né, for grandes números, que bom que a gente vai estar ainda mais corações, né? E as coisas aconteceram de uma naturalidade muito grande. Em dezembro, eu fiz uma poesia, sem querer, assim, não sei se você já viu alguma coisa de Denilson Barbosa. Sim, sim. Da Serrinha. Sim. Família ali de Marquinhos. Grande demais. Que a Serrinha é outra coisa que enterraram, não, um negócio diferente ali na Serrinha. Não, não pode. Lá tem alguma coisa. Lá tá aquela areia. Você já foi na Serrinha? Já fui. Você chega lá, parece que o espírito dá uma aliviada. Eu tive essa sensação. Exatamente. Parece que tira uma carga negativa e só tem coisa boa, né? Você se recarrega. É um negócio surreal que tem ali, que divino, só pode. Sim, mas me conta. Aí você foi na Serrinha. E aí, tenho muita amizade com o Denilson. Denilson é extraordinário. Sempre que eu dou um moto a Denilson, ele diz coisas fantásticas, sabe? E aí, nesse dia, eu conversando com o Denilson, eu não lembro o assunto que a gente tava falando, de repente eu dou um moto a Denilson. Você foi o motivo da poesia, mas não. Mas, rapaz, você foi um passado que eu não quis que um dia ficasse passado. A Denilson tá doido, né? Você foi um passado que eu não quis que um dia ficasse no passado, eu disse, se vire. Diga aí qualquer coisa. E aí ele fez umas estrofes muito lindas. E eu nem escrevi no moto. Passou. Quando foi um dia, chegou uma poesia. Foi justamente essa que eu disse. Você foi o motivo da poesia mais bonita que um dia eu escrevi. Dos amores que um dia eu já vivi, também foi o que mais trouxe alegria. Você foi o amor que eu mais queria que até hoje estivesse do meu lado.
mas não vou procurar nenhum culpado. Meu desejo é só ver você feliz. Você foi um passado que eu não quis que um dia ficasse no passado. Isso eu escrevi muito depois. Denilson já ter feito, acho que umas 4 estrofes. Fiz um vídeo na varanda lá de casa. Botei, eu peguei o violão, fiz um vídeo. Eu vi, esse vídeo viralizou, né? Esse vídeo. Foi aí onde tudo começou. Foi aí que eu lhe conheci. Foi com esse vídeo, que eu lhe conheci. Pronto. Mas isso foi ano passado, né? Final do ano passado. Dezembro. Exatamente no dia do meu aniversário. Vixe Maria. Foi. Dia 1º de dezembro. Eu fui, inclusive, pra minha cidade. À noite, meu Instagram. Chegando notificação. E eu digo, o que é isso? Não tô entendendo. Sei que é meu aniversário, mas não tem sentido. Tudo isso é parabéns. Tudo isso é parabéns. E eu, aí eu fui ver. E eu não tinha reparado ainda a quantidade de visualizações do vídeo. Eu tinha postado um vídeo na quinta-feira. Meu aniversário era na sexta. Quando eu fui olhar, o vídeo tava com 10 mil. Isso nunca tinha acontecido. Foi o primeiro vídeo que aconteceu. E crescendo muito rápido, 10 mil, 15 mil, 20 mil, 50 mil, assim, em segundos, né? E aí foi onde começou a chegar muito seguidor, muita gente foi chegando. Eu acho que esse vídeo, só esse vídeo, ele deve ter trazido uns 10 mil seguidores e trouxe mais de 200 mil visualizações. É muita coisa. É muita coisa. De poesia, de... E pra mim que não tinha, né, conteúdo grande ainda, acho que eu deveria ter uns 4 mil seguidores. Por aí. E aí cresceu muito rápido. E depois disso foi só crescendo. Fui pro podcast nordestino, também foi uma ponte muito importante, foi muito bom o podcast, também trouxe muito seguidor. Teve outro vídeo que eu fiz lá no sítio, que é falando de chuva também. Também eu achei esse vídeo fantástico. Só precisa uma chuva para o sertão começar a ficar esverdeado, né? E só sabe como isso é verdade quem é de lá, quem, né? É de sertão. Porque tá tudo cinza, dá uma chuva... Eu cheguei no sertão em dezembro, no dia do meu aniversário, lá tava tudo seco. Quando eu volto em janeiro, lá já tava tudo verde. Só deu uma chuva, tava verde. E aí a poesia chegou, foi uma poesia também que o pessoal gostou muito. Recente também, outra poesia que eu fiz lá no sítio, o pessoal também gostou muito. Eu digo, o povo gosta do sítio. Gosta do sítio, Daqui a pouco eu vou ter que levar o seguidor pra conhecer o sítio, pra sentir um pouquinho da magia. Tem que fazer uma excursão, né? Vai que tem um pedacinho da serrinha lá, né? Assim, bem escondidinho. Mas se você nasceu lá, com certeza tem uma boa parte do mesmo negócio que tá entrando. Você tá falando aí, pessoal que tá nos acompanhando, que quer lhe achar, diga aí o Instagram, pro Vim Butan, TikTok, tem isso tudo, Instagram, tem, diga. Instagram, TikTok. Vamos começar pelo Instagram, qual é o seu Instagram? Érica com H, aí todo mundo diz, pra que é isso, Érica com H? E já perguntei com K também, que tem feito. Eu digo, não, é porque no sítio é o seguinte. Os nomes dos meninos têm que ser igual, com a mesma letra. O nome do meu irmão é Hugo, aí o meu deve ser Érica com H. Pra poder ficar parecido. Pra combinar. Érica 98 Souza. Você vai me achar lá no Instagram. Se botar Érica Souza também já acha. Se botou com H, acha. Tá aparecendo aí. Deu desenrola aí. Bota foto no Instagram. Aí você se vira aí. Faça essa mágica aí. E no Instagram, no TikTok também me acha. Érica Souza Poetisa. Vai me achar lá também. Já, eu fiz o Instagram recente também. Não, o TikTok recente não tinha. E aí também já cresceu tá, muito. Tá com quantos no Instagram agora, na hora dessa gravação? Diga aí, ela tá com 48. Eu vou deixar um desafio pro meu povo aí, assim. Bora, que esse 50. Negócio for voar, de 55, oh. deixa ela com 55 aí. Eu pedi pouco, ele é muito generoso. Não, você é grande demais. Eu vou dizer pela terceira vez, você não tem noção do seu tamanho. Você, Marquinhos da Serrinha, não, Ariel, vocês não tem noção do tamanho de vocês, não. É fora do comum, vocês são a nova geração que a gente precisava. Olha, isso é um privilégio muito grande. Para dar continuidade. Érica, agora a gente está chegando num momento, que é um momento assim, que se não tiver, o povo briga. Sim. Quando a gente bota um podcast, que a gente grava a temporada toda, né? Sim. E vai soltando ao longo sempre toda terça e toda quinta. E o povo briga com a gente. Não podia começar por essa parte? Não, tenha calma. Tem a parte provocações. Sim. Como o nome está dizendo, né? Sim. A gente vai lhe provocar um pouquinho, claro, em cima do modo da poesia. E aí tem uma réplica, tem outra réplica, afinal nós estamos num podcast que é formado por juristas, né? Então o jurista gosta do debate. E sempre no final eu deixo um desafio para cada um dos meus convidados, ao final da provocação, e eu vou deixar para você. Mas a primeira provocação que eu vou lhe fazer é, tem como escutar Rafael Moura e Paulo Barba cantando Flor de Flamboyant e não tomar uma? Tem, que eu escuto e não tomo. Mas mulher, então você tem que ensinar... Você tem que ensinar isso aí, porque... Olha, Ariel, sabe o que a Ariel disse? Ah. Eu sabia, eu quero. Se você tem que ter um defeito. Não toma uma. Eles não bebe. Rapaz, então você tem que gravar um curso aqui no Juiz 21, pai. Olha,
procurem, os meninos vão botar o link em algum canto aí, Rafael Moura e Paulo Barba. Perfeito. Eles estão encostados numa cerca, Júnior. Eles estão encostados numa cerca de deve ser uma cerca do curral, que é tábua, cantando. Lá na Serrinha. Na Serrinha, né? Cantando Flor de Flamboyant. Eu acho que essa música é de cara velha. De cara velha, mas Paulo Barba cantando. E quem não segue Rafael Moura, siga. Bota aí também. Barba. Rafael Moura, eu acho que é Paulo Barba poeta, se eu não me engano. É. Rafael Moura poetinha. E Rafael é com PH, PH, né? Então. Rafael Moura poetinha. Vai fora do comum. Você já teve com Paulo Barba? Já. Eu tenho um sonho de um dia encontrar Paulo Barba. Porque eu acho aquele homem tão zen, tão de paz, assim, tão... Você chega perto dele, você já sente isso. Essa sensação. É por da Serrinha, tem isso. Eu não sei. Rapaz, quando eu fui na Serrinha, sabe assim, quando você tem aquela semana cansada, estressada, e aí um colega disse, rapaz, quer conhecer a Serrinha? Eu disse, quero conhecer demais a Serrinha. E quando cheguei na Serrinha, parece que Nosso Senhor tira toda aquela energia negativa. Exatamente. De cima. E você só quer saber de coisa boa, né? Um povo acolhedor, um povo que você já chega, já se sente em casa. Ó, se você chegar perto de Marquinhos é assim, chegar perto de Paulo Barba é assim, chegar perto de Denilson. Marquinhos faz direito, né? Ele faz qual faculdade? Veterinário. Ah, veterinário. Porque ele vinha pra cá, mas parece que teve um problema de falta, tem que esperar terminar, que ele disse que tava faltando demais. É, né? Show demais, né? Amém, né? Amém. É esse mesmo aí, exatamente. É. Rafael, esse de cara de barba. E Paulo Barba é o outro da barba maior. Exatamente. É exatamente aí. Só bota o link, a foto, por causa dos direitos autorais do YouTube para não derrubar nossa transmissão. Então, realmente concordo com a Ariel, você tem um defeito, que é escutar um negócio desse sem tomar uma. Eu tô lá na fazenda, a gente tem aquela escola de sítio, né? Aquele terraço de frente, aquelas cadeiras de balanço de fio. Aí sábado de noite eu me sento lá e minha mulher sai tomando, não vou dormir cedo. Aí eu pego, aí como tá indexado meu Instagram, aí sempre aparece. Aí quando começar a tocar, ela diz, já sei. Disse, não tem jeito. Eu não me segurei. Não tem como escutar todo isso. Todo mundo diz, como é que tu vive no meio da farra, no meio desse povo e não bebe? É porque eu aproveito melhor, gente. Outra provocação para lhe fazer. Eu digo muito nas minhas palestras, e aí já tô mais de seriedade, que nossa geração, ela tá emburrecendo. Ela está perdendo as referências culturais. Você acha que isso é uma realidade que dá para reverter ou você acha que é uma luta inglória? Eu acho que dá tempo para a gente reverter. A gente precisa ser forte. E é por isso que a gente resiste tanto em nome da arte. Eu, por exemplo, né, tento muito levar coisa boa. Inclusive, esses dias eu tive a oportunidade de participar de um projeto em escola. E eu creio que a gente conseguiu aflorar muito. Né, ali aqueles alunos de primeiro, segundo, terceiro ano que estavam participando daquele momento. Porque quando eu dizia uma poesia, eles levantavam e aplaudiam. Eu quase disse, espere, como eu estou artista hoje, né? Assim, com intensidade muito grande. Ou seja, gostaram, sentiram aquilo. Então, eu creio que dá para a gente reverter. A gente só precisa, enquanto artista, estar mais junto por essa causa. Talvez a gente ainda esteja um pouco disperso ali nas nossas causas. E enquanto artista e educador, né, obviamente, que a gente precisa dessa ponte para fazer isso. Mas a gente necessita reverter isso, porque senão a gente vai ter uma geração que não vai ter referência cultural nenhuma, infelizmente. E um jovem sem referência cultural, tão perdido no meio do mundo. Diga aí, o que é que vai passar na cabeça de um jovem que não tem uma referência cultural? Né? Tão perdido. E é isso que a gente já tem visto, né, uma geração tão imediatista, tanta ansiedade, tanto... hiperatividade ali, que as coisas têm que ser agora. Não sabe esperar o tempo de Deus, né? Exatamente. Então, eu creio que muito vem disso, né? Da gente não ter a cultura perto da gente faz com que a gente não crie uma sensibilidade maior para as coisas. Porque arte é sensibilidade, arte é sentimento. Né? Você precisa sentir. E o belo sempre vai ser o belo. O belo sempre vai ser. Seja tocado, seja cantado, seja nas artes cênicas, ele exatamente. Sempre... E se você não aprecia o belo, você às vezes perde a referência até de si mesmo, né? Exatamente. Então eu acho que a gente necessita reverter isso e acho que ainda dá tempo, né? Porque se não desse tempo, não teria nomes como eu, pessoas até mais jovens do que eu, né? Nesse momento, então é possível, né? A nossa, não, poesia é uma coisa que passou, tá lá atrás. Não, tem uma nova geração surgindo aí que a gente pode abraçar muito mais gente. E a gente precisa abraçar. Até para não deixar esse espaço ser preenchido por coisa ruim, né? Porque senão vai isso que vai acontecer, né? E a gente, enquanto arte, já perdeu muito. Né? Você acha, que falta que fecham portas na grande mídia, assim, nos meios de comunicação, ou ainda tem portas abertas? Assim, eu creio que poderia ter mais portas abertas, principalmente por esses grandes nomes, né? Que a gente vê aí. Eu acho que a mídia, ela
massacra um pouquinho ali quem está começando, quem é pequeno, quem ainda não é tão visto, né? E a gente deveria ter portas mais abertas. Claro que a gente tem algumas portas abertas. A rede social está trazendo também isso para a gente, né? A gente está conseguindo abrir mais portas e ir a mais lugares, mas ainda é pouco, né? Por exemplo, a gente não tem no Spotify, que a gente deveria ter, um canal de poesia, né? Com as nossas poesias ali, divulgando, para a gente ganhar direitos autorais, por exemplo, sim, igual música, né? A gente joga a poesia ali, talvez bota um fundo musical, cria o que eles chamam de CPF, né? Da música, no caso da poesia, para a gente receber direito autoral daquilo. Receber o ECAD, receber o povo poder ouvir. O próprio Rafael Moura estava procurando, ele não tem poesia no Deezer, ele tem, ele cantando, né? Cantando, mas não tem... Exatamente, mas declamando não tem. Então, a gente precisaria de nomes que abraçassem mais isso, né? Que já sabem como é que faz isso, porque particularmente eu não sei como é que eu chego nesse caminho. A gente precisaria de pontes para realmente fazer isso. E tem espaço para a gente. Sim. Tem espaço para a gente. Sim, teve um show, não sei se foi em abril, em Serra Talhada. Foi abril, foi final, começo de abril, final de abril, que o pessoal tá fazendo um show, que foi até a gravação, não sei se foi a gravação do CD de Rafael, ou foi de Henrique. De Henrique. Que eu disse pra minha mulher, eu disse, bora, e cadê, não tinha mais mesa para vender. Eu disse, graças a Deus, né? Sinal que o pessoal tá lá, tá junto. Agora, você falou uma coisa curiosa, o Atai ser mais velho, que a gente conheceu já mais coisas, e eu escutava o professor Ronaldo Cunha Lima dizer que para declamar poesia você tinha que ser amigo dos cabas das rádios e tal. Hoje a rede social... Já dá uma aliviada em relação a isso, né? Mesmo que você não tenha a porta aberta na imprensa, isso, você tem a rede... Eu acho que hoje o nosso maior canal de transmissão, querendo ou não, é a rede social, né? Pelo menos eu tenho visto isso, que é, por exemplo, rádio, já tá um pouquinho mais... A gente já não vê tanta gente escutando rádio, mas a gente sempre vê alguém com o telefone no celular, na mão, né? Então, e principalmente esses vídeos mais curtos, né? Ali que exatamente. Acaba estar na fila do banco, esperando pagar um negócio, tá lá. E isso vai ali se distraindo, vai vendo. É até importante a gente ter, né? Querendo ou não, hoje, por exemplo, hoje eu sou criadora de conteúdo. Sim. Né? Sim. Então preciso estar alimentando a rede social e a gente tem que ter esse entendimento que é um vídeo mais curto, né? Que o povo tem um algoritmo, tem um algoritmo que você tem que se adaptar. Exatamente. O algoritmo. A gente também tem que se adaptar a esse meio. Por exemplo, Paulo Barba não queria rede social. A cara dele não querer rede social. A cara dele já disse. Foi uma luta. Uma luta muito grande para conseguir vencer isso. Inclusive, quem administra a rede social é Luiz Barbinha, que é filho dele, que inclusive também agora tem... Luiz Barbinha canta demais. Demais. Teve um vídeo... Ele estourado de Luiz Barbinha. Deixa eu ver se eu me lembro danado da música, rapaz, se botar... Procura aí, Beto. Luiz Barbinha, tem um vídeo que ele tá sentado cantando. É uma música romântica, assim... Se o meu amor... É essa mesmo. Tá ter um dia em sua porta de Aí ele toma conta da... E Moreira Filho, essa música, se eu não me engano. Aí Barbinha administra... Ah, é chamado de Barbinha já, né? O apelido, filho de Paulo Barbinha. E ele tem uma Barbinha. Tem, né? Exatamente. E aí... É esse mesmo. Exato. O vídeo é esse mesmo. Essa é outra que não dá para escutar sem tomar uma de jeito nenhum. E aí ele administra as redes sociais, né, de Paulo. E aí, assim, a proporção que Paulo ganhou hoje e merecia, estava escondido, né? Não pode a gente deixar um talento daquele não, escondido. Não tem como. Você escuta fã de flamboyante com ele e Rafael, você sente aquilo, você vive. E Paulo Barba declamando, parece que ele bota o coração na ponta da língua, assim. Não, eu não sei explicar, poeta, mas é um negócio surreal, transcendental. Exato. Parece que tem uma áurea em torno dele e ele traz aquilo ali. Cada palavra que ele diz, cada frase que ele diz, tá bem dita, tá bem colocada. Tem um verso dele que eu acho fantástico, assim. De um sentimento tão grande que não tem como a gente explicar, só a gente sentir mesmo. Ele disse, quando eu entrei no trem, Maria ficou me olhando e aí começou chorando, quase que eu choro também. Ela dizia, meu bem, deixa eu ir nesse vagão. Foi quando meu coração disse com a voz sincera, espera, Maria, espera, não case com o outro, não. É lindo demais. Qual é a mulher que não espera? Você sente, você entra na ideia da poesia, você vive a cena da poesia, né, todinha. E poesia tem que ser isso. Uma vez eu tava tomando com um menino lá em Serra Talhada, aí minha mulher chegou e disse, bora embora. Porque normalmente eu fico no sítio, né? Sim. Mas aí uns amigos chamaram, eu tava lá no bar, nem vou lembrar o nome do bar, e minha mulher foi fazer umas compras no shopping, só que não sei o que era, Cacau, foi um negócio de... O shopping de Serra não é muito grande. Exato, também, né? É uma ida e uma volta.
Exato. É uma ida e uma volta, ela disse, bora embora, aí, vambora. Não, vou não. Ela disse, você não vai porque você não gosta. Eu me lembrei na hora de um modo que diz assim, pergunte a noite estrelada, interroga a madrugada. Já ouviu esse? E a cada fluxo se vê, pergunte a Serena Lu e as próprias pedras da rua, se eu gosto ou não de você. E sai na hora e o sentimento vem, é, né? É, exatamente. De quem é esse modo? Procura aí, Beto, depois pra gente dar a autoria aí, pra não dizer que é meu. Pode botar, pergunte a noite estrelada. Lado, interroga a madrugada, a cada fluxo se vê, pergunta a Serena Lu e as próprias pedras da rua se eu gosto ou não de você. É fora do comum. Eu também não vou lembrar de quem é. Mas é muito conhecido. Os meninos acham. Deve ser de alguém do Pajéu. Ah, com certeza. Sabe quem foi que me disse que tem rede social, uma outra pessoa que administra? Dudu Moraes. Ele disse que é a esposa dele que toma de conta da rede social, que tá grávida, tá gestando. Não sei se já tem menino, mas... É, tá grávida, Lorena. É. Exatamente, ela que administra. Que toma de conta lá, né? Poeta, agora a gente vai chegar no momento Marília Gabriela. Sim. Pessoal aqui, Beto brinca comigo aqui, dizendo que eu tenho um trauma de infância, que eu queria ter sido entrevistado por Marília Gabriela e não fui, aí eu inventei isso. Pronto. Inventei isso aqui no podcast. Então, só que ela, você tinha que responder com uma palavra, que responda no seu tempo, okay, certo? Uma música que lhe toca de uma forma, assim, surreal. Uma música que me toca de forma surreal. Onde Deus possa me ouvir, do Vanderlei. Vanderlei foi longe. Deus o tem em bom lugar, Vanderlei. Essa música é... Pra quem não conhece, bota a foto dele, Beto. Não pega já no final, não, que ele já tá dodói. Pega do começo lá. Vanderlei de Esperando Aviões também. Inclusive tem uma dele, né? É Viver Menino, Morrer Poeta, que é Viver Menino, demais. Tudo dele é bonito, né? É. Tudo mas dele... essa Onde Deus Possa Me Ouvir, eu acho muito perfeito. Todo poeta gosta de ler. Quanto mais lê, mais poeta é, né? Tirando esse povo da poesia, um livro, O Homem Mais Inteligente da História, de Augusto Cury. Muito bom também, Augusto Cury é um gênio também. Já li os três, que é O Homem Mais Inteligente da História, O Mais Feliz e O Maior Líder. Fantástico. Eu só li O Homem Mais Inteligente da História, esses outros eu tenho que ler aí. Pronto, lê, você não vai se arrepender, porque ele continua a história. É uma trilogia, exato, né? Exatamente, você gosta de filme? Gosto. Um filme que lhe marcou, assim, que... Alto da Compadecida. Vai ter o dois, né? Vai ter o dois. Vai ter... Eu tô ansiosa. Você é ansiosa, assim, agoniada, assim? Não, não. Mas pra coisa boa, né? Pra coisa boa, é. Pra coisa boa, a gente se apressa. Qual o prato preferido? Eita. Qual o prato preferido? Cuscuz. Meu sócio vai discordar. Meu sócio diz que é sushi. O melhor comida do mundo. Mas não, é Brasília, né? É, tudo bem, a gente entende. Mas cuscuz dá certo com tudo. É pior que é mesmo, viu? Cuscuz com cuscuz dá certo. Dá certo com tudo. Tá. Bom demais. Você tem alguma frase assim que... Você liga por essa frase aqui e vale a pena trazer comigo? Talvez não seja... Não tem jeito, é poesia. Eu quis tentar fugir, mas eu fui pensar para fugir, mas não tem jeito, né? Tem um finalzinho de uma poesia minha, que inclusive eu levo ela sempre comigo onde eu vou. É como se fosse uma oração. E o finalzinho dela, ela diz assim: energia ruim não vence a fé que eu tenho em Deus. Então, ela sempre tá comigo. É porque às vezes a gente tá num mundo onde a gente tá numa exposição constante, né? Enquanto poeta, por exemplo, nas redes sociais, eu vivo numa exposição constante. E a gente sabe que tem muita gente que torce, que tá ali, que quer a gente perto, que vibra quando a gente tá em algum lugar, mas também tem umas energias ruins que a gente não inveja, pode... Né, não... É, infelizmente, né? Isso sempre vai existir em qualquer âmbito. Só que a gente não pode deixar que essas energias cheguem até a gente. Elas têm que ser barradas antes de chegarem até a gente, porque senão a gente vai desanimar, enfim, vai ter crise de ansiedade, vai perder o propósito da gente, né? E aí eu tenho muito essa frase comigo, não só a frase, como a poesia toda, que eu digo, peço a Deus para me guardar de toda a adversidade e que toda falsidade possa em si se dissipar. Peço para abençoar sempre os pensamentos meus, para me manter entre os seus, porque o mal não me convence e energia ruim não vence a fé que eu tenho em Deus. Bonito. Então, essa frase fica sempre comigo. Bonito demais. A energia ruim antes de chegar em mim está longe, que Deus está aqui. E como é que você consegue ser uma menina tão nova, menina de novo, tá? Não é no sentido de pejorar tempo. Você tem idade para ser minha filha, sim, que eu já estou chegando perto dos 50. Como é que você consegue ser uma menina tão nova, tão inteligente, ter um dom que se destaca no meio de outros tantos dons? Porque eu digo que você se destacar no meio dos fracos não é tão difícil. Mas você se destacar no meio dos gênios, como você se destaca, é algo quase impossível, você consegue. Como ser tão jovem, tão inteligente, ter o dom e ter essa simplicidade do sertão, ser tão humilde? Eu acho que é isso aí.
Se eu perder a simplicidade, eu vou perder a grandeza do dom. Por isso que quando alguém diz assim, quando você diz, você não tem proporção do seu tamanho. E, sinceramente, eu não quero ter. Porque, querendo ou não, às vezes quando o ego da gente vai se inflando, né? Quando a gente vai percebendo que a gente tá alcançando alguns lugares, né? Que o nome tá sendo citado por algumas bocas, a gente vai crescendo o ego. Isso muito me engrandece, me deixa muito feliz, deixa minha alma assim, Ave Maria, muito grata a Deus. Eu sempre digo que Deus, quando quer fazer obra de transformação na vida da gente, nos conecta com pessoas para fazer isso através das pessoas. Então eu tenho muitas pessoas boas no meu meio, mas sempre tenho isso comigo. Olha, simplicidade, sorriso no rosto, levar um sorriso e simplicidade, não se achar maior do que ninguém, porque na verdade a gente não é, não é? O que faz a gente grande é justamente a gente se reconhecer pequeno. E sempre que eu vou dizer poesia, eu sempre peço a Deus. Me diminua para que a poesia apareça. Eu estou ali só transmitindo e a única coisa que eu peço é que ele entre no meu coração, que a essência dele fique em mim, para que quem me ouvir sinta o que eu estou dizendo, né? Então, eu acho que tem que ser isso. Tem que ter essa raiz do sertão, que é de onde eu sou. E eu sempre digo, eu sou muito fã da simplicidade. É, da chuva que cai numa tarde quente, de gente feliz, que é gente da gente, de quem diz que gosta sem ter falsidade. Riqueza para mim é ter amizade e olhar para o céu no final do dia, contemplar os pássaros, sua maestria, ver o pôr do sol e a lua cheia, e um café com pão quente às 5h30 que deixa a casa cheirando a poesia. Então era que é isso aí, é essa simplicidade, é assim que eu quero que seja sempre. E que Papai do Céu continue sempre abençoando. Amém. Sempre abençoando, você consiga levar essa alegria, você consiga levar... você toca, é fora do comum, você e o resto dos meninos, eles tocam, sabe? E é curioso que eu tô lhe encontrando pessoalmente pela primeira vez. Sim. 90% dos nomes que eu citei aqui, tirando do Moraes, eu nunca encontrei pessoalmente, certo? Mas é como se fosse vizinho. Sim. Eu não sei se você vai conseguir captar o que eu quero dizer, sim, mas é como se fosse vizinho, entendeu? É tanto que a gente sempre tem essa frase entre a gente, todo poeta é irmão, não tem jeito. É. E aí, existe uma coisa que quem sente poesia, não propriamente escreve a poesia, mas sente o que a gente diz, é mais poeta do que a gente que escreve. Rodrigo sempre diz isso. Pronto, o Rodrigo é um exemplo. Então você assim, é do nosso eu olho para ele naquele curral, eu me vejo um menino no curral de pai, entendeu? Assim, Rafael Moura, eu nunca encontrei, inclusive sabendo que ela é daqui, eu vou lhe pedir um favor, bota no juiz dele para ele vir aqui. Eu acredito que hoje, inclusive, a gente janta junto. Eu vou lhe pedir esse favor. Eu e o Paulo Moura, a gente combinou de se encontrar e conseguiu. Pronto, eu vou pedir esse favor a você, bota ele no juiz para ele vir aqui, nós vamos buscar ele na casa dele, trazer de onde for. Rafael é um ser humano fantástico. De onde for, pois é, acompanha os pessoal nas redes sociais, acompanha nas redes sociais, que se você gostar do pedido, você vai sentir isso, sabe? Assim, é como se fosse ali vizinho de casa, é como se fosse... É algo bom. É. Eu costumo dizer que a poesia e a poesia desses meninos é algo bom, assim, algo que vale a pena no universo. Eu trabalho com direito penal, então você imagina que no dia a dia a gente vê muita desgraça, sim, né? Mais especificamente, eu trabalho com direito penal, polícia e internet, que são as três coisas que tem que... Pressão, né? E a poesia, você disse que a poesia salva, eu concordo. Tem hora que eu estou agoniado do juiz, eu vou lá pro meio do meu mato, fico escutando esse gente. O filho de Paulo Barba cantando. Eu boto em loop aquele negócio ali para escutar. Então, Papai Deus abençoe muito vocês, tá? Muito. Não tem coisa melhor pra gente do que a gente saber que a gente serve assim de alívio, né? Para esse povo que vive nessa correria tão grande, que a gente vive nessa correria tão grande, e a gente consegue levar uma palavra de alívio, tirar um sorriso, isso é o maior privilégio do universo. Pronto, a gente deixa aqui sempre um desafio ao final do podcast. O desafio, ele propôs um mote, mas eu vou dar dois. Um é convencer Rafael a vir para cá. Pronto. É esse aí. E tem um mote que eu acho que você já ouviu, que foi uma das primeiras vezes que a poesia me impactou de verdade, que é de uma poetisa chamada Severina Branca. Já vou falar nela? Sim, ela tem um mote chamado O Silêncio da Noite é que tem sido testemunha das minhas amarguras. E o desafio do Hillscast é um dia, quando você estiver inspirado, sem agonia, você pega esse mote Severina Branca e faz uma glosa ali. Na... Combinado. Combinado? E eu ainda não tinha escrevido nesse mote. Deus estava preparando esse momento. Para poder escrever, né? Exato.
Exatamente. Pronto. Eu vou deixar para você encerrar, como eu sempre faço. Eu queria antes agradecer demais. Você saiu do Serra Talhada ontem de noite, passou a noite, veio bater aqui. Espero que tenha sido bem tratada pelo meu povo aqui. Demais. Se não for, eu vou dar porrada aqui no meu diretor. Demais, Maria. Me senti em casa. Do meu diretor. Então, como sempre, a nossa convidada, a Érica, vai terminar aqui o programa. Certo? O convidado sempre termina. Siga nas redes sociais. Ela deve ter aparecido umas 200 vezes, aí até o QR Code vocês acharem ela na rede social. Siga os outros meninos que a gente está falando aqui. Rodrigo Nojosa, Ariel Freire, Paulo Barba, Marquinho da Serrinha, Henrique Brandão. Enfim, todo esse povo. Você vai na rede social dela, vai ficar aparecendo um, aparecendo outro. Vai achar. Siga todo esse povo. Muito obrigado a vocês que acompanham o JusCast. Se você gostou desse papo, se você acha que essa poesia, que essa genialidade merece ser ouvida por outras pessoas, manda o Instagram de Érica, no teu grupo de WhatsApp, manda esse vídeo pro pessoal, bora ajudar a difundir coisa boa. Porque para difundir o que não presta, já tem muita gente. Vamos entrar nessa corrente positiva aí de difundir poesia. Obrigado por vocês estarem sempre acompanhando, toda terça e toda quinta, sempre no mesmo horário que nosso Senhor permitir, ele adquirir às 20 horas aqui no canal de Jus 21. Tem um papo como esse, não esquece de deixar o seu like, não esquece também de acessar o nosso canal de cortes, não é isso, Júnior? A melhor parte do programa vão estar lá. E Érica, tá contigo para encerrar. Eu que agradeço o convite, a recepção. O pessoal era um cuidado, olha, já chegou bem, todo mundo na maior preocupação, organizou tudo, eu não tive preocupação com nada, só em vir mesmo. Isso aí foi muito tranquilo. Agradeço demais pelo espaço. Agradeço muito mais por você dizer que eu sou uma referência, né? Assim, do meio dos grandes nomes. Isso, para mim, me envaidece, não de forma negativa, me envaidece de forma positiva, deixar minha alma feliz, contente e com desejo de escrever mais, de difundir mais ainda a nossa poesia, né? A gente tá no meio, assim, dos bons, é o que faz a gente ser melhor, né? Assim. Então, muito obrigada pelo espaço, estar aqui no Jus 21, dizendo nossa poesia. Agradecer a todo mundo que vai ver a gente aí. Sigam a gente lá nas redes sociais. E para terminar, eu vou dizer uma poesia que eu acho que tem tudo a ver com o momento de gratidão, de pessoas, que a gente caminha só. Talvez a gente caminhe bem, mas eu acho que quando a gente tem pessoas do lado da gente, a gente caminha numa proporção muito maior. E a gente pode ir bem mais longe. Eu disse, gratidão, meu senhor, só gratidão, por trazer para mim tantas pessoas que possuem um enorme coração e que trazem para mim só coisas boas. Eu não sei se mereço, mas preciso, porque o brilho que mora em meu sorriso é maior se eu divido com alguém. Ninguém vai muito longe sozinho, porque o apoio de alguém em seu caminho com certeza lhe leva mais além. Obrigada, meu povo, e vamos espalhar poesia e coisa boa. Grande demais, velho. Cheiro para quem for de cheiro, um abraço para quem for de abraço.